E aí, galera que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? Muita gente chegou a esse vídeo por meio do Instagram, do Facebook, do WhatsApp. Então a pessoa assiste, às vezes sai e esquece de se inscrever. Clique em inscrever-se aqui embaixo, você se tornar um inscrito, um membro desse canal. E já vai clicando em gostei, hein? Eu tenho um cachorro pra caralho. Lá na minha casa da minha mãe tem 1 bilhão. E aqui na minha casa tem 3. Tem a Regina, que é a maior grandona. E a coisa mais linda no mundo. Oh, meu Deus. Tem a Amora, que é pequenininha e bonitinha. E a Gisele, chegou agora. Ela é uma pinte. Aí o nome dela é Gisele Pinte. Depois que ela chegou, minha vida virou um eterno... Bora, Will. Não posso, ela dormiu no meu braço, ai meu Deus. Pinte, eu não gostava de pinte porque o meu primeiro contato com pinte não foi legal, não. Agora o cachorro pra me surpreender foi a Gisele, que é um pinte. E eu não gostava de pinte. Mas hoje eu gosto de pinte e gosto até da personalidade do pinte. Ele é pequeno, ele tem muita energia, sabe? Às vezes ele explode, ele late, ele vira pro outro lado. Caga pra caralho. Um dia eu parei pra analisar, falei, caralho, que merda grande essa cachorra. Que a cachorra é desse tamanho, a merda é desse tamanho. Eu falei, caralho, do tamanho da perna da cachorra. Você para pra prestar atenção, é muita merda. Pô, cagar do tamanho, imagina tu cagar do tamanho da tua perna. Tu é doido, é? Tem nem espaço pra isso aqui não, meu amigo. Eu cago do tamanho da minha perna, toda vez que eu vejo a merda eu grito. Terminei de cagar aqui, eu... Eu amo cachorro demais, e eles também me amam. A única coisa que eu não gosto é que cachorro ama tanto que eles amam todo mundo, aí você não se sente especial. Tô aqui brincando com ela, ó, na maior intimidade do mundo. Chega outra pessoa, ela faz isso, ó. E eles amam com força, porque você tá na rua, o cachorro tá brincando com você, ele chega cheirando devagarzinho, com medo, você passa a mão nele e fala, oi cachorrinho, tudo bom? O cachorrinho olha pra você e fala, tudo bom, agora você é meu dono. Você dá 2 passos, o cachorro vem atrás. Chega um momento, você começa a explicar pro cachorro. Vai embora, cachorro, eu te amo demais, mas eu não posso ficar com você, porque a minha mãe não deixa. Aí às vezes, se for criança, você até pega, leva pra casa, esconde, cria 20 dias debaixo da cama. A mãe, quando acha, diz, vá botar onde você pegou. Aí lá vai tu. Ah não, mãe, o bichinho, olha. Oi, mãe, ele gosta de mim, mãe, vamos. Ele gosta de todo mundo, doidinho, oh, meu Deus. Agora, eu acho que deve ser difícil a vida de cachorro pequenininho e peludo, porque eu acho que chega um momento da vida deles que ele não quer mais ser fofo. Mas eles parecem. Olha o sapatinho, como é fofo. O gato é muito autossuficiente, ele não precisa de ninguém. Gato não precisa de GPS pra nada. Aí no Bird Box, quem é cego se salva. Um caralho que se salva é só os gatos. Porque o gato é o MacGyver dos animais. O Mr. M se inspirou num gato. Porque o primeiro que teve não era Mr. M, era Mr. G de gato. Eu acho que chega um momento da vida do cachorro que ele já tá puto, que ele fica, caralho. Meu irmão, todo mundo que chega na minha casa fica fazendo vozinha idiota pra mim, fica passando a mão em mim. E eu já tenho 55 anos e ninguém me trata como adulto. Eu comparo esses cachorros pequenos e fofos às mesmas pessoas que trabalham vestido de Dora Aventureira, Coelho da Paz. Que sempre é um velho fumante, né? Que por fora ele é fofo pras crianças, mas por dentro ele é um velho fumante. A menininha, Dora, fica o Butterfly. E o cara lá dentro, Butterfly. Aí quando dá um intervalo ele fica atrás do caminhão com a cabeça da Dora aqui atrás e... E eles são sinceros, pô. Tão com coceira no cu, arrasta o cu no chão e acabou. Já viu uns cachorrinhos assim? E também ia ser estranho, né? Imagina tu brincando com o cachorro, jogando a bolinha, o cachorro vai voltando e... Pera aí, só um segundo aqui, irmão. Coceira no cu da porra. Vai, joga a bolinha. O gato, você pode estar trazendo ele dos Estados Unidos. Tá na caixinha dele, né? De transportar animais. Tá com cadeado pra ninguém mexer. Foi ali tomar um lanche, voltou, embarcou, esqueceu o gato no aeroporto. Chegou em casa chorando, meu Deus do céu, eu esqueci meu gato. Oh, meu Deus, eu não acredito nisso, não. Tu abre a porta, o gato tá na tua frente, ó. E ainda cospe o cadeado da caixinha. O gato é muito autossuficiente, cara. Ele nem precisa de você, não. Ele é esperto, ele consegue até te manipular, cara. Tu tá na cozinha cortando cebola, ele fica embaixo só assim, ó. Me dá um. Me dá um. Tu mostra pra ele que é cebola, ele cheira e fala assim, ó. Não, não. E sai. Ele anda nos telhados, nos muros. Tiver caco de vidro no muro, ele ainda mola as unhas, cara. O cachorro no telhado, ele morre. Ele é estabanado, ele não sabe onde ele bota o pé. O cachorro, ele tá caminhando, ele bota o pé. Puf, morre. O gato manda na vida dele, cara. Ele nem precisa de tu, não. Pode prestar atenção que o gato, ele fica em casa. Quando tu sai de casa, tu fecha a porta. Se tu botar o ouvido na porta, tu escuta ele dizer assim, ó. Ai, graças a Deus. O cachorro, qualquer coisa, ele tem que morder pra saber o que é. Ele dá uma cheiradinha, lambe, aperta. O gato, ele já sabe o que pode e o que não pode. Ele vem de nascença. O gato é esperto, amigo. Você pode dar um feed de energia desencapado pra ele, ele olha. Ela fala, vou não. Cachorro, ele sempre tá com cara de eu te amo. Você olha pro cachorro, a cara dele tá assim, eu te amo. Você sabia que eu te amo? Você olha pro gato, a cara do gato é de eu sei que você me ama. É essa a cara do gato. Eu gosto daqueles gatos que parecem egípcios, sabe? Uns gatos que não tem pelo, que tem a cara de assim, ó. Cara de tédio. Tem um gato que tem cara de tédio. Tá ligado aquela cara de tédio que o gato tem, assim? Se ele tivesse uma voz, ele falava assim, ó. Oh, meu Deus, chegou o bando. Bate reação pra mim, ô mano idiota. Cachorro cheira o cu do outro. Interessante, né? O modo de identificação, assim, de cumprimento dos cachorros é chegar e dar uma cheiradinha no cu do outro, assim, ó.
Só pra ver. Mas eu sei o que é isso aí. Sabe o que é? Porque cachorro não é otário. Isso aí é um código pra ver se não é outro bicho disfarçado. Porque cachorro que é cachorro quando caga no sujo toba. Então tá limpo é o quê? Cu de cachorro. Então ele se encontra e já vai logo atrás e... Tá limpo, galera. É cachorro mesmo. É cu de cachorro esse aqui. O arrependimento quando a gente sem querer pisa no rabo de um cachorro. Então o cachorro é um bicho que parece que transborda tanto amor que a gente se sente, meu irmão, a coisa mais ruim do mundo. A pessoa deitada no chão, tu passa sem querer pisa na perna, tu fala, é só um humano. Agora quando você pisa na patinha do cachorro, meu amigo, quando tu escuta aquele som, ai, ai. Ai, aquilo ali é o som de Deus dizendo assim: o que tu fizeste, filho? Eu já viro pra trás assim, ó. Perdão, Jolie. E pra piorar, tu olha pro cachorro, ele tá com essa cara aqui, ó. Me desculpa, cachorrinho, se eu beijar sua patinha. Oh, meu Deus, só pisa em bosta e mija, mas é tão cheirosinho. Me desculpa. Quando eu vou na casa de alguém que tem cachorro e eu me apego ao cachorro, na hora de ir embora, meu amigo, eu parto. Não! Eu vou voltar, pequeno cachorrinho. Eu vou brincar com você. Eu vou fazer tudo que os seus donos não fazem. Eu vou correr. Eu vou voltar. Eu vou me deitar no chão. Eu vou deixar você lamber a minha boca, que eu sei que é o que você mais gosta de fazer. Mas ninguém gosta que cachorro lambe a boca porque pensa que ele é muito sujo e come merda. Mas você merece todo o amor do mundo e eu posso cheirar sua patinha pra sempre. Ai, meu Deus. Eu acho que o gato é muito mais inteligente. Você dá pra ver pelas brigas. Cachorro, quando briga, você não entende nada. Cachorro chega pro outro e fala... Ram! O outro fala... Ram! Aí o outro fala... É o quê, meu irmão? Se for de pinte... Se for de pug... A do gato não. A do gato você entende que é um diálogo ali. Enfim, seja lá qual é o animal que você tem na sua casa, se é gato, se é cachorro, se é cobra, se é papagaio, se é hamster, eu sei que toda casa que você chega que tem um animal sempre fica muito mais animada porque você vai conhecer, vai brincar, vai fazer um monte de coisa. E eu espero que você tenha gostado. Caso você tenha gostado, clica no botão gostei que ajuda demais. Se inscrever é muito importante, você que está chegando agora no canal, para a gente bater 50 milhões e ganhar a placa de rubi. Eu quero que você comente aqui embaixo, neste vídeo, comenta aqui embaixo, qual é o animalzinho que você tem, como é que ele é, conta pra mim, eu quero saber. Tamo junto, bebê! É nóis, valeu, e brr, e brr, e tico, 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 valeu!